Bom dia, senhores jornalistas. Decidimos convocar esta conferência de imprensa porque, infelizmente, estamos seriamente preocupados com várias situações que têm afetado negativamente o nosso país. Como se não bastasse o recrudescimento do paludismo, consequência de uma grande irresponsabilidade na concretização de medidas que visam a sua erradicação, temos hoje mais uma doença que nos atinge, neste caso o dengue, uma doença que, não sendo devidamente prevenida e combatida, poderá trazer consequências extremamente graves à saúde dos santomenses. A lista é demasiado longa, como a destruição das pontes, que não é um mero infortúnio, a falta de transporte marítimo para ligar as nossas duas ilhas, vão deixando ao abandono os nossos concidadãos, quer os residentes no interior da Ilha de São Tomé, quer como os da Ilha do Príncipe. Perante a que se pode considerar de uma tragédia que se trata da existência do dengue no nosso país, pela primeira vez na nossa história, exijo que, em primeiro lugar, haja por parte do governo uma ação mais enérgica envolvendo o Serviço Nacional de Saúde, bem como todos os outros órgãos do país, para um combate sem tréguas com vista a mitigar ou mesmo a erradicar a eventual propagação. São os vários sinais de incompetência e de irresponsabilidade demonstrados para fazer face não só a esta terrível doença, mas também em várias outras situações que tem afetado o nosso país. Numa primeira abordagem, o primeiro-ministro, nos órgãos de comunicação social, teria confirmado, isto mesmo, a existência do dengue no nosso país. Mas que, para a surpresa de todos, logo a seguir, a diretora dos Cuidados Primários de Saúde veio dizer que existem apenas suspeitas, porém alertando que todos os santomenses procurassem vestir-se de trajes de manga comprida, o que sinceramente demonstra a falta de coordenação, muita incompetência e a ausência de um plano nacional de resposta. Por isso, não nos cansamos de repudiar a politiquice, a irresponsabilidade, o populismo do governo que tudo fez para que até a presente data não tivéssemos um hospital de referência em condições de atender os nossos concidadãos, bem como todos aqueles que vivem e visitam São Tomé e Príncipe. Estamos disponíveis em ajudar e apelamos a todos os cidadãos que se mantenham serenos, mas muito atentos, na presença de do sintoma, procurar o serviço de saúde mais próximo. Temos um país deixado à sua sorte. A degradação é permanente. O país está morrendo aos pedaços. Os cidadãos perderam a esperança e a juventude procura todas as portas de saída para abandonar o país. O custo de vida é cada vez mais insuportável. A fome aumenta, a desgraça é tanta, porque a criminalidade aumenta, assusta e preocupa todos. Pode-se dizer que o país atravessa o pior momento da sua história. As populações do distrito de Lembá vivem num clima de medo e de incerteza, porque não sabem se as próximas chuvas podem levar o que ainda resta das pontes. O fornecimento extremamente deficitário de energia elétrica e água agravam-se a cada dia e corre-se o risco do país ficar definitivamente às escuras sem que haja alguma explicação fiel e concreta. A última entrevista do Sr. Primeiro-Ministro ao telejornal da TVS, numa autêntica encenação teatral e num desnorte total, referindo-se a um artigo de um blog angolano que fala de uma forjada e inexistente dívida oculta. Todos nós conhecemos esse episódio triste que aconteceu em 2019, que culminou com a prisão ilegal, injusta e política do nosso companheiro Américo Ramos e que, após 3 meses de cativeiro, foi posto em liberdade sem que houvesse alguma acusação e o Ministério Público, pura e simplesmente, arquivou o processo por não haver matéria para acusação. Portanto, é um processo encerrado. O artigo do jornal MAC Angola
do jornalista Rafael Marques foi apenas uma montagem encomendada por alguns dirigentes da nova maioria, bem identificados e que procuram a todo custo denigrir a imagem dos dirigentes do ADI e principalmente o seu líder carismático, Dr. Patrício Trovoada. No passado dia 31 de março do corrente ano, Sua Excelência, o Sr. Presidente da República, numa comunicação ao país, informou que as eleições legislativas, autárquicas e regional estão marcadas para o dia 25 de setembro de 2022. Tendo em conta que existe um decreto presidencial que marca para o dia 25 de setembro de 2022 a realização das eleições, atendendo que a lei eleitoral estabelece que logo após a publicação do decreto-lei, decreto presidencial, queria dizer, no Diário da República, a Assembleia Nacional dispõe de 3 dias para a constituição da Comissão Eleitoral e 2 para dar posse aos seus membros. Como se explica que até a presente data, o Presidente da Assembleia Nacional não se reúne no plenário para o efeito? Será que está a cumprir uma agenda pessoal? Será que anda ocupado com a criação do seu novo partido? Basta. A Assembleia Nacional, enquanto um órgão colegial, não pode se compadecer com comportamentos que contrariam sua própria natureza. O facto do Presidente da Assembleia Nacional protelar a realização da sessão plenária estaria a provocar deliberadamente a não constituição da Comissão Eleitoral, ou da nova Comissão Eleitoral, nos prazos legalmente previstos e, consequentemente, o atraso para o recenseamento eleitoral que deverá permitir aos jovens cidadãos que tenham ou vão completar 18 anos ainda este ano de se recensear. Se esses atrasos persistirem, impedirão a esses cidadãos o direito ao voto e de escolher os seus legítimos representantes, numa clara violação ao que está consagrado na nossa Constituição. Por isso, o ADI tudo fará na observância das leis para que esses jovens possam se recensear e votar livremente nas próximas eleições. Viva a democracia, viva São Tomé e Príncipe. Muito obrigado.